Campeões, de volta, e o nosso assunto é solução de falhas, beleza? Em equipamentos. Se você precisar de algum vídeo sobre outro assunto, porque eu estou fazendo em cima de pedidos, tá? Aí você pode comentar, fazer um vídeo nos comentários aí, ou fazer um comentário aí, sugerindo um vídeo para a gente estar gravando, beleza? Dizendo a vocês que para a gente produzir um vídeo com equipamento, com inversor, com soft start, a gente produz. Tem vários vídeos no canal. Porém, alguns vídeos ainda não pude fazer porque eu não tenho componente aqui. Às vezes eu tenho que alugar o equipamento ou pegar emprestado, tomar emprestado de alguém para poder fazer esses vídeos com o componente. Eu gosto de fazer vídeos com aplicação prática, para que você possa ver na prática o funcionamento, porque essa é a nossa inclinação, porque esse canal é um canal para chão de fábrica, para o vamos ver ali, onde muitos colegas têm tido dificuldade de iniciar a carreira, depois que termina um curso, esse canal tem sido um suporte de ajuda a esses colegas, e outros que já atuam na área, e tem dificuldade com algum tipo de componente ou equipamento, também estamos aqui. A live passada agora, teve dois colegas que falou: ó, Marco, teus vídeos têm me ajudado muito, inclusive resolvi um problema agora esses dias, utilizando o teu vídeo, tá? Me ajudou muito, me agradeceu, tá bom? Mas para ficar melhor, para você ajudar o canal, deixa lá um café pra gente lá no canal. Tem lá o nosso endereço de Pix, para que você possa ajudar o nosso canal. Beleza? Ponto. Então, você que chegou agora, é novato, curta os nossos vídeos, né? Se inscreva no nosso canal para você ser nosso parceiro, ajudar outros colegas. Você pode também salvar esse vídeo, tá? Você pode criar uma nova playlist, salvar esse vídeo quando você quiser assistir ele novamente, ele vai estar ali guardadinho, você pode assistir ele novamente. Beleza? Toda vez que você precisar buscar, tá lá em chão de fábrica, lá, poste uma dúvida lá, o Marquinhos falou sobre desbalanceamento de corrente, que é o que nós vamos falar hoje, nessa videoaula, sobre desbalanceamento de corrente, tá bom? O canal tá aqui por vocês, então vamos falar um pouco sobre o desbalanceamento de corrente. Ó, desbalanceamento de corrente, quando ocorre, por que ocorre, quais os motivos que fazem, né, que implicam no desbalanceamento de corrente. Você vai encontrar isso aonde? Em inversores e soft start. Por serem equipamentos eletrônicos, eles vão detectar esse desbalanceamento de corrente. Nós vamos detalhar aqui. Se não der para detalhar num só vídeo, fechamos o vídeo, abrimos um outro e vamos explicar para você. Veja bem, como que ocorre o desbalanceamento de corrente? A minha tensão aqui é 380 volts. Ocorre muito no sistema. É 380 volts. Certo? Mas ela pode, tá? Pode em algum momento não estar em 380 volts. Por alguma razão do sistema, até do sistema elétrico, nas redes de distribuições, a tensão pode chegar um pouco deficiente no seu transformador, no transformador da fábrica que você trabalha ou da fábrica que você atende, se você é terceirizado. Então pense muito bem nisso. O terceirizado, às vezes, pela correria que ele tem, aqueles que trabalham como terceirizado, profissionais que trabalham como terceirizado na área da elétrica, devido à correria de atender um cliente ou outro, atender a maior parte, maior número de clientes durante o dia para gerar receita, não dá tempo dele absorver esse tipo de conhecimento. Ele tem uma falha, ele vai lá e resolve a falha. Deu lá, apertou o reset do inversor, do soft start, voltou a funcionar, mas ele não estudou essa falha. Por que que está dando essa falha? Como que eu elimino essa falha? Como que eu posso evitar essa falha? Então muitos colegas às vezes vão 3-4 vezes numa empresa resolver o mesmo problema, gasta combustível, tempo, vai perdendo a credibilidade também, porque está resolvendo o mesmo problema numa sequência de vezes,
e não consegue dar uma resposta para a empresa que ele trabalha como empregado, na CLT, ou quando ele trabalha como terceirizado. Aí vem um outro de cabeça mais fresca, que observou aquilo que o coleguinha não observou, consegue ganhar vantagem. Aí a empresa, por conseguinte, não te paga todas as viagens que você fez lá, porque você fez viagens perdidas. Então, às vezes, eu observo que há muito desgaste nessa parte. O colega trabalhou, ficou horas dentro de uma empresa, mas não deu a solução. Ou pelo menos eu falo assim, vou rearmar aqui, mas vou estudar a causa. Tenha calma, pode rearmar? Pode. Rearmou lá o soft start, resetou, beleza, o inversor, beleza, mas acompanhe. Meça a atenção fase a fase. Aqui eu coloquei aqui para você ver que a tensão da 380, as correntes estão iguais. No soft starter, aqui, essa falha que está no parâmetro, essa é da 07, que está no parâmetro, na 06 também tem, e outro soft start também tem. No parâmetro 614, fala desse desbalanceamento de corrente, que ele é regulado no inversor ou no software pela porcentagem e de fábrica, tá? De fábrica já está aqui, ó, 15% que esse soft start vai aceitar de desbalanceamento. Até 15%, tá aqui, ó, se vem de fábrica, tá ajustado de fábrica. 15% em cima de 140, veja bem, ó. 15%, eu tenho 140 amperes, né? Então eu tenho menos, tá? 21 amperes aqui. Ele vai aceitar. Na regulagem, se você for aqui na regulagem, ele tem a máxima de 30. Aqui, ó, ele pode ir até 30, mas aí já fica inviável. Por quê? Vai dar problema. Se eu colocar 140 menos 30%, 42 amperes. Ó, menos 42 amperes. Aqui já é um risco para o sistema. É um risco para o motor. É um risco para o soft start. É um risco para as conexões e cabeamento. Então, veja bem. Se eu estou dentro, que o fabricante, a sua engenharia, estudou, falou, não, pode cair uns 15%. Então eu tenho 140 amperes de corrente. E, tá? Ó, I igual a 140 amperes. Eu tenho menos. Deve dar 119, né? Deixa eu ver se é isso mesmo. Eu tenho 140 menos 21. Eu tenho 119 amperes aqui, ó. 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 119 amperes. Tá muito abaixo? Tá quase, tá mais de 20 amperes abaixo. É preocupante. Mas se tá dentro daquilo que o fabricante colocou, que pode dar esse... Por que o fabricante entende? Porque se tá dando uma diferença de corrente aqui, nessa fase, porque essa fase está com a tensão baixa. Digamos que essa tensão aqui esteja entre a menos 5%. Exemplo, para depois ninguém ficar falando aí bobagem, né? Digamos que essa corrente ela esteja com menos I, né? Não, atenção, tensão, ó, igual menos 5%. Eu vou ter o U final aqui igual a 361 amperes. Exemplo, ou seja, dentro de uma queda aqui, se tiver mais baixo uma fase dessa, bem abaixo, desbalanceada, ela vai incidir também na corrente do motor. Vem comigo. Se a corrente está desbalanceada, digamos que ela cai aqui a 20%. Se ela cair a 20%, vai estar abaixo daquilo que o fabricante deixou pré-programado na programação do soft start. O que vai acontecer?
até 119 amperes, soft start vai ficar de boa, não vai dizer nada. Fala, tem um negócio meio fora aí, mas tá dentro ali do limite, tá dentro do range, vamos deixar. Beleza, mas se ele cair abaixo dessa corrente aqui, se você pega da 28 amperes aqui, se ele cair 28 amperes aqui, ó, a 20%, eu vou ter ali em torno de 28, eu vou ter 112 amperes. Já vai implicar no comportamento de leitura do soft start. Ele vai dizer, tem um trem errado, estou falando na linguagem mais simples possível, tá? Estou procurando ser o mais simples possível aqui, não falando coisas difíceis. Tem alguns colegas que falam, não fala a palavra difícil que eu não vou entender. Então eu estou procurando ser o mais simples possível para poder te responder que se tiver abaixo desse valor, o soft start vai dizer, vou desligar. Eu vou desligar porque tem algo errado na linha. Então, se a corrente está deficiente nesse cabo aqui, nessa fase, é porque ela já veio do trafo, do transformador. Se ela veio do transformador, a gente tem que jogar essa conta lá para a concessionária, para a distribuição. Como a concessionária não vai entrar dentro da minha empresa para corrigir isso, o que, que ela vai fazer? Ela vai me obrigar a verificar. Se você mandar uma notificação para a concessionária, olha, minha tensão está desbalanceada porque está incidindo na corrente do motor, os equipamentos estão entrando em falha, estão desarmando. A concessionária vai dizer para você, meu amigo, ela vai dizer para você, campeão, ela vai falar assim, ó, verifique a correção de fator de potência da sua empresa. Ela não vai conversar mais nada. Então, se você não verificar a correção de fator de potência da sua empresa, a concessionária não vai se mexer. Se a correção de fator de potência da sua empresa estiver em dia, aí a concessionária vai se mexer. Não, todos os meus capacitores estão funcionando. Nós vamos dar sequência no próximo vídeo. Fico aqui, vou tomar um café e já volto.